Demonstrativo do videocassete sempre X796, sete cabeças funcionando. Tá? Vai estar vindo no Mercado Livre. Clique no link abaixo, tem meus contatos de telefone. Vídeo muito bom e bonito. Só tá sem o controle remoto, viu, galera? Não tem controle. Peguei, mas tudo valeu Dá a seu pena. like, curte a página aí, compartilha, se inscreve no canal aí. Vídeo cassete sempre X796, sete cabeças, estéreo Wi-Fi, bonzão Lindo, funcionando aí, tentou melhor, né? beleza? É esse que eu queria estar.